Wir haben gleiche Klavierschule gehabt, obwohl sie besser Klavier spielt als ich. Then all of a sudden there's a hurricane. There's a tsunami. Mata Argerich, one of the greatest pianists of our time, is on the way to a concert. It's at the same place where her global career took off in 1965. Arthur Moreira Lima has become her closest rival. Como se fosse uma Olimpíada, como se fosse um atleta para uma Olimpíada, eu estava preparado assim. In dem Moment, wo du das Gefühl hast, hier wäre noch ein siebter oder achter Gang möglich, legt sie den neunten ein. A Moreira Lima, będący ze swojej fizjonomii nawet, bardzo podobny do samego Chopina. Eu tirei o primeiro lugar, a Marta tirou, não sei, cinco, seis, quinto ou sexto, não sei. Na segunda prova, ela tirou o primeiro, eu tirei o segundo, Marta Reis. Tinha que ganhar, porque foi merecido, era